Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Olá, meus amados ouvintes, estamos juntos ou não estamos na Rádio Tabeada da Alegria, rádio de sua festa, rádio do seu aniversário, está no ar com mais uma programação bonita do seu dia. Vamos que vamos, hoje tem aniversário na Rádio JB. Hoje quem recebe os nossos parabéns é o nosso amigo Wagner de Belo Horizonte. Uma salva de palmas para ele. E aí, Wagner, meu grande abraço para você, que Deus abençoe sua vida, que você tenha muita saúde, muita paz, muita alegria, muita felicidade, que tudo de bom Deus possa realizar na sua vida, porque somente Deus é quem pode fazer coisas boas em nossas vidas, porque Ele é bom, Ele é maravilhoso, a sua benignidade dura para todos sempre, ela está na sua vida nesse dia abençoado de aniversário, porque mais uma vez Deus te concede mais um ano de vida, mais uma felicidade, mais uma alegria e muita festa aqui para você. Nós temos aqui nossos ouvintes que também deixam parabéns para você, e é com muita alegria que a gente começa com muito gás esse programa de aniversário da Rádio JB. Bem, meu amigo Wagner, aqui nós queremos te parabenizar e desejar tudo de bom para você. E aqui a gente faz a festa do seu aniversário com muitas pessoas maravilhosas, parabenizando a você. E eu quero agradecer a Deus pela sua vida nesse dia especial. Amadíssimo Pai Celestial, neste dia maravilhoso, te adoramos, meu Pai, te exaltamos pela sua bondade, pela sua misericórdia. Pedimos a Ti, continue abençoando a vida do nosso amigo Wagner, que ele tenha muita saúde, muita paz e que muitos outros aniversários ele possa alcançar, meu Pai. Obrigado por mais esse dia, por mais essa dádiva de estar comemorando mais um aniversário aqui na rádio, também na Rádio Alegria. Seu aniversário, que esta data se renova em muitos anos, que Cristo seja sempre o seu amigo, nas horas de tristeza e alegria. Parabéns, parabéns pra você, com muito carinho e amor, seus caminhos sempre sejam guardados, pelas mãos do Senhor. É isso aí, a festa continua aqui na Rádio Alegria, com participações especiais dos nossos queridos amigos, parentes, amigos da rádio também. Estão todos unidos e reunidos aqui nesse dia abençoado para te parabenizar, viu, meu querido amigo Wagner. Aqui nós temos presença de pessoas queridas. Quem está chegando aqui para te parabenizar vamos ouvir quem tá falando aqui, Wagner. Parabéns, Wagner, meu irmão. Que Deus continue iluminando seu caminho, né, que dê muitas glórias e você venha estar conquistando, né,
seus objetivos e sendo essa uma pessoa abençoada, maravilhosa. Parabéns pela data do seu aniversário. Muitos anos de vida e saúde. Seu irmão Denner. Esse é o Denner de todos os aniversários aqui da família, sempre participando. Obrigado, Denner, que mais chegou aqui para parabenizar nosso amigo Wagner nesse dia muito especial. Eu sempre friso que é um dia especial, um dia maravilhoso. Mais alguém aqui participando nesse dia bonito, dia de lindo sol. Então, Wagner, Dionísio, tudo bem? Saudade de você. Eu tô passando para te desejar um feliz aniversário, tá? Que Deus abençoe sua vida, te dando muita prosperidade, muita saúde, muita paz, tá? Você vive assim momentos inesquecíveis com sua família, que eu vi no Instagram. Você tá com uma família maravilhosa, sua filha é linda, muito linda, tá? Que Deus abençoe muito a sua vida, muito mesmo. Eu tenho muitas lembranças boas da nossa época de criança, da nossa infância, né? E eu espero que a gente se vê em breve, viu? Um beijão pra você, pra sua família, que Deus abençoe você muito. Fica com Deus, viu? Beijo. Essa é ali, ela identifica aqui, viu, Wagner? Mais adiante. Olha, eu mandei o áudio, nem falei quem é, né? Eu não sei se pela voz você vai conhecer, mas é da sua prima, viu? Li, é Elisângela. Beijo pra você, tá? Fica com Deus. É isso aí, mais pessoas bonitas chegando aqui para te parabenizar nesse dia especial. Olha, eu mandei o... Tá, tudo bem? Gostaria de estar passando aqui para te desejar feliz aniversário. Que essa data se repita por muitos, muitos anos. Que o Senhor te abençoe, te guarde, te proteja. Queria tudo certo, né? Na sua nova caminhada aí. Deus abençoe. Essa é a Sueli, a sua prima querida. Tem mais pessoas participando aqui, olha aqui. Oi, meu tio, acho que é tio, né? Desejo muitos anos de vida, muitos anos, né? Muitos anos de vida, prosperidade, que essa data se repita por muitos e muitos anos. Meus parabéns, que Deus te abençoe ricamente com toda a sorte de bênção, meus parabéns. É isso aí, a Rádio TB está com você e você com a Rádio TB. E a gente ligado não pode parar. A Rádio JB não desliga nunca. Olá, meu amigo Wagner, tem mensagens aqui da família Rádio TB que continua aqui de parabenizar os nossos amigos. Estão sempre sintonizados na Rádio Alegria. Minha querida mana Gildete Boaventura de Aracruz, no Espírito Santo. Parabéns, Wagner. Felicidades para você, que você tenha muitos anos de vida e saúde. Feliz aniversário. Que Deus abençoe grandemente. Nossa amiga Grazi lá do Pará. Parabéns. Nossa amiga Paula Rodrigues aqui de Belo Horizonte. Parabéns, Wagner. Deus te abençoe, te guarde, te ilumine cada dia mais e mais. Felicidades. Tem também aqui a sua, acho que é sua prima, né? Se eu não me engano. Tá te parabenizando aqui também nesse dia maravilhoso. A Leda te parabeniza, ela que é lá de Fortaleza. Feliz aniversário, meu irmão, que o Senhor te dê. Eu falei que era primo, mas é irmã. Feliz aniversário, meu irmão, que o melhor de Deus esteja sobre sua vida hoje e sempre, e que você realize e alcance todos os seus objetivos. Feliz vida, Coruja, RSS, amamos. É a Leda lá de Fortaleza, rimando. É nosso querido amigo Wagner nesse dia abençoado. É isso aí também de Aracruz, nossa amiga Maria Antônia, uma ouvinte sempre participante aqui da Rádio TB. Ela também te parabeniza, viu, meu querido amigo Wagner. Bom dia, ouvinte da Rádio JB, passando aqui para desejar um feliz aniversário para você, Wagner. Tudo de bom para você hoje e sempre. Curte bastante esse dia, que é todo seu. Felicidades, muitos anos de vida para você.
nunca. Vamos com você tocar sucesso pro Wagner Bonito. Nesse bonito sucesso, vamos juntos. Alegria geral da Rádio JB. Rádio JB. Vamos também fazer uma leitura separada daqui a pouco. A rádio que faz a diferença. Música bonita. Hoje em Hebreus capítulo... hoje tem Hebreus capítulo 6. Vamos ler juntos a palavra do Senhor. Um grande abraço do JB para vocês. Rádio JB. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Fica comigo, ó Deus, fica comigo, fica comigo, ó Deus, sem ti não viverei, fica comigo, ó Deus. Senhor, fica comigo, preciso de ti, fica comigo, Deus, sem ti não viverei. Eu quero estar pronto pra te servir, Senhor. Não de aparência, eu quero ser como Davi. Dá-me um coração segundo o teu, um coração puro e cheio da tua unção. Em um mundo de Golias, eu quero andar como Davi. Meu Senhor, dá-me um coração segundo o teu. Não me deixe sozinho, fica comigo, ó Deus. Fica comigo, fica comigo, ó Deus. Sem ti não viverei. Eu quero estar pronto
Não abro mão da tua presença. Não abro mão, não abro mão, Senhor. Fica comigo, ó Deus. Sem ti eu não posso viver, Senhor. Hebreus capítulo 6. Pelo que, deixando os rudimentos da doutrina de Cristo, prossigamos até a perfeição, não lançando de novo o fundamento do arrependimento de obras mortas e de fé em Deus, e da doutrina dos batismos e da imposição das mãos, e da ressurreição dos mortos, e do juízo eterno. Isso faremos, se Deus o permitir. Porque é impossível que os que já uma vez foram iluminados e provaram o dom celestial, e se fizeram participantes do Espírito Santo, e provaram a boa palavra de Deus e as virtudes do século futuro, e recaíram, sejam outra vez renovados para arrependimento. Pois assim quanto a eles, de novo, crucificam o Filho de Deus e o expõem ao vitupério. Porque a terra quem bebe a chuva que muitas vezes cai sobre ela e produz erva proveitosa para aqueles por quem é lavrada, recebe a bênção de Deus. Mas a que produz espinhos e abrolhos é reprovada, e perto está da maldição, o seu fim é ser queimada. Mas de vós, ó amados, esperamos coisas melhores, e coisas que acompanham a salvação. Ainda que assim falamos, porque Deus não é injusto para se esquecer da vossa obra e do trabalho de amor que para com o seu nome mostrastes, enquanto servistes aos santos e ainda servis. Mas desejamos que cada um de vós mostre o mesmo cuidado até o fim, para a completa certeza da esperança, para que vos não façais negligentes, mas sejais imitadores dos que pela fé e paciência herdam as promessas. Porque quando Deus fez a promessa a Abraão, como não tinha outro maior por quem jurasse, jurou por si mesmo, dizendo: certamente, abençoando te abençoarei, e multiplicando te multiplicarei. E assim, esperando com paciência, alcançou a promessa. Porque os homens certamente juram por alguém superior a eles, e o juramento para a confirmação é para eles o fim de toda contenda. Pelo que, querendo Deus mostrar mais abundantemente a imutabilidade do seu conselho aos herdeiros da promessa, se interpôs com o juramento, para que por duas coisas imutáveis, nas quais é impossível que Deus minta, tenhamos a firme consolação nós que pomos o nosso refúgio em reter a esperança proposta, a qual temos como âncora da alma segura e firme, e que penetre até o interior do véu, onde Jesus, nosso precursor, entrou por nós, feito eternamente sumo sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.